Worms, Lo Pequeno Armageddon. It's over for everyone. Boas, pessoal. Vamos jogar Worms, Lo Pequeno Armageddon, um contra o outro. Cria um jogo de um ou vários jogadores. Eu não lembro de jogar isto, já foi há tanto tempo. Joga isto há muito tempo. Meu Deus do céu, a última vez que eu joguei foi para aí em 1999. Jesus. Vamos jogar aqui então. Mas era um jogo muito épico. Isso faz muito épico. Já temos as nossas equipas. Vamos apresentá-las. A minha é La Team de Jean e a do Bruno. El Perro Rabioso. El Perro Rabioso. Atenção, cuidado, isto é as cores, bom. Eu vou escolher. Sei lá, vou escolher amarelo. E tu? Oh, the green. The green. The green from Dean. Devia ser a tua. Sim, realmente. Realmente fazia mais sentido. O que é isto? Quanto tempo os dois têm para fazer a sua jogada? Vamos para muito. É, quanto tempo tempo para pensar? Vamos aqui uma hora. Opções de esquema. Eu sei lá o que é isto. Vamos começar esse no é Art Class. Exato. Pode ser Art Class. É Island Art Class. Art Class é fixe. As armas. Opa, eu não faço a minha qualquer ideia. Qualquer bosta. Ai meu Deus, fiquei surdo. Não sei o que é isto. Estou aí para ficar surdo. BUM! Este pôs uma merda. Definições do jogo. Sei lá, meu. É assim mesmo. Opa, é whatever. Inicia o jogo. Whatever. Yeah, yeah, yeah. Oh, yes. Oh, oh. Bem, na Team Dean sou eu. Vamos primeiro. Vamos apresentar as equipas. Primeiro apresenta. Quando for a jogar, quando for a jogar. Ok, quem é que eu sou? Calma. Como é que se chama? Não diz, quem é? Não diz. Acho que diz quando eu disparar, acho eu. Yeah. Olha, estou preso aqui debaixo. Podes mudar de turno de jogador? Acho que é carregar aqui. Não sei. Podes mudar de jogador, eu sei que podes. Eu acho que isto dá uma worm de cada vez. O que é isto? Baixa gravidade. Não sei o que é isto, meu. Eu não conheço nada disto. Já não, eu lembro que isso é as suas armas que podes usar. Sério, pode ter... A mantorra! Oh, pequena mantorrita. A mantorra, pega na broca. E eu vou. É, acho que é isso. Vais fazer merda. Eu acho que é no space para fazer força. É, vais-te matar. Oh, não! Mantorras e strong. I know. Oh, you didn't die. Oh, it's your turn, boy. Yeah. Usa as setas. Happy meal. Quem é que tu és? Não mexas. Mr. Stoke! Eu Mr. Stoke, pelo menos estou numa. Ok, dá para ver. O rato é só vem para a câmara. Já sei. Oh. Vai disparar? É no space, a força. Não sei, agora que. Oh, a granada do inferno! No, don't attack Pocahontas! Oh, it's fucking up! Oh, no! I fucking up! Why the fuck did I do this? Eu acho que para saltar é no enter, mas perdes muita vida a saltar de bola. Saltar? Não, enter. Just space. Enter, mano. Oh my god. La pulguita, perdeu. Ainda tirei vida ao meu. Olha, Pocahontas vai fazer um ataque especial no Mr. Slowky. Vamos ver se eu consigo, pessoal. Vamos ver se eu consigo acertar no Mr. Slowky com... Pode ser mesmo com... O que é isto? Ah, esse é o teleguiado. É? É. Oh, Mr. Slowky, you're gonna meet your doom, boy. Whoa! Shouldn't have done that. Uff! Ah! Calma, calma. Don't die. Não morras. Yeah. Era para tu cair. Lá pro guita, lá. Lá pro debu. Lá pro guita. Jump, bitch. Não é no enter? O qual é o enter aqui? É este? What the fuck? Tu acabaste de perguntar qual é o enter no teclado. Não, é que este é diferente. Então esqueci, estou redondo. Não! Eu não consigo fazer your nada. Your time is up, Nick. You can't see me. No! Caralho. I don't know how the fuck am I gonna do something. Eu acho que isto dá para mudar de jogador. Acho que não tinha lógica, que senão são tipo jogos mesmo. Man, fuck this. Procura os meus gajos depois pelo mapa. Tens esse, que é exatamente, não pegar o Esky. Tens de disparar para cima com bastante força, que é para ter tempo para fazer a curva. Assim. Isso. Não! Oh, Pocahontas, right in the head! Mesmo lá. Oh, you fuck. Não pegar o Esky. Ele acabou de barrar qualquer coisa em Brazuca. Yeah, em Brazuca. Tiro a granada. O que é que eu tenho aqui para atirar? Fraguita? Morteiro? Como é que você tira um morteiro? Eu não sei. Experimenta? Ai meu Deus! Eu vou fazer aqui fazer force out of bounds, bitch! La Team de Dean! Desperdiçando! Lost turns! Switching sides. Switching sides! Let me see. Deixa eu ver o que é que eu posso fazer. Opa, não há muito a fazer aqui, porque tipo. Passar no granada. Agora espero bem não ativar, mas é... La pequena mina. Peraí. Dedina. La mina de Dedina. Man, I'm gonna try this. Ei! Que for tiro! The glory of the motherland! Olha o vento. Acho que há vento. Acho que é o vento. Ah, pois é. Nós temos que olhar para o vento. Não estava... Adiantou muito com o morteiro. É um vento ao contrário. Mantorras trying to get his way out. La tia Dedina tenta responder. Vai, vai. Acertei na Pocahontas, não! É isso mesmo, está a trabalhar bem. Quanto vida tira? Mantorras. 4. Nem os joelhos têm direito. What the fuck? Coitado! Oh, la pequena mantorras. O que vais usar? I don't even know. Peraí. Aqui, deixa-me ver. Acho que um tipo pode se bater. É fixe o jogo da Lemos.
Se está... Não, aqui não sei se está a usar alguma coisa. Isso é o quê? É um míssil ou não? É um míssil, já. Yeah. Pá, o que é que eu posso... Pá, acho que a única coisa que posso fazer é isto. É cluster? Provavelmente vai dar... Vai dar fuck. É no space. Peraí, eu sei que é no space. Deixa-me ver se eu consigo. E fuck it up. Probably, yeah. Basically. Fuck it up. Oh no! Deixa eu ver se aqui dá... Eu queria que esta... Fuck! Ai! Foi o Mr. Slowkey, não foi? Foi o Mr. Slowkey. Oh, Mr. Slowkey. That was your turn. Ah, não, presumia, nós estamos a jogar com poucos jogadores. Opa, acho que não estão uns 7. Não estão todas, já havia cracks que não estão aqui. Exato, siga para verem depois, siga para verem depois. Morteiro. Isto tinha que ser mesmo tipo para te acertar em linha reta. Porque assim é complicado. Podes tentar usar. Aí, carneiro bomba. O quê? Bombista suicida. Tu estás certo. Eu tenho um jetpack. Pois é, podes usar. Isso é vou tentar coisa. Usar isto. Ao menos para te mandar pelo ar. Só que eu acho que vai acertar ali. Como é que é essa? Oh meu Deus! Como é que é possível? Opa, isto é lixado, isto quem não está habituado a jogar isto já está. São Pedro is to blame for the win, bro. Ah, tudo isto não está a gravar este tempo todo. Teve a gravar, teve, eu falei que teve. Opa, vocês provavelmente viram um corte na gravação, foi porque por algum motivo isto já não estava a gravar. Ou toquei aqui sem querer, não sei. Let's go, let's fly. Não, não use o meu truque. Como é que eu paro? Oh, you're gonna fall! Como é que eu posso agora a bomba? Outra vez, fucking. Space? Space. Mas eu quero ir para ali. Não pick it whiskey! You fucked it up! Oh man, whiskey. I fucked it up so hard! Now, como é que eu vou usar esta bosta? O que é isto? Baixa gravidade. Opa, eu não sei porque é que não estava a gravar, meu. Foi o spin. Foi alguém que errou no zero, ou nós que errou no zero. Provavelmente, sem querer. Mas não foi assim há pouco tempo. Eu acho que foi há pouco que eu tenho estado a olhar. Pô. Espero que sim, senão. Senão não gravou a tua fantástica jogada. Basicamente. Pessoal, se vocês não viram a fantástica jogada do Bruno, é porque não estava a gravar. And I'm so sorry. Espero que possam dizer, senão vou ficar muito, muito angry. Agora estou aqui a perder tempo e já não sei o que é que eu ia fazer. Ok, deixa-me pensar. O que é que eu posso fazer aqui? Eu ia pegar na roda, exato. Roda de bora. Oh, ai, meu what Deus. The hell? Dude, what the hell's wrong with you? Stop that shit, bro! Bro! Eu nunca soube usar essa bosta! Não! You're gone. Man, não consigo, não estou conseguindo usar isto, é difícil de usar. Agora, tem que dar lá. Você está fazendo, não. Cara? Não! Rapaz! Você me está irritando! Ai, estava quase! Estava quase! Ok, vou ficar aqui, whatever. Fuck. Whatever! We're meant to be together! Oh no! Oh fuck no! You up. Oh, não tenho forma de te lixar, se não apanho também os meus. Fuck. I'm gonna try this. Provavelmente vou falhar. You are risking too much. Ah, não, isto é impossível. Não vou fazer nada. There is no payoff. Man, I'm gonna create a bridge. Stop. Oh guys, I don't know what's going on. Está a parar. Isto está a parar random. Vai olhando para lá, para o 60. Sim, que isto está a parar de vez em quando, por algum motivo, para a gravação só porque sim, sem avisar. This. It's bullshit, friends. Acho que é uma maneira de fazer isso. O amarelo é teu, não é? Não. Era como se eu dissesse. Não. Não. Então o que eu vou fazer aqui? Ah. Ok. Oh, I know San Pedro. Why did you have to go this? Oh, Mr. Slowkey flying like a pig. Flying like a pig. It wasn't enough. Oh, you can't finish me off. Fucking hell. Quem é que vai buscar aquilo? Life is life. La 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 la. Ninguém vai buscar aquilo. Para pa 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 rice. Rice! Não, não, porque não é esse? Provavelmente não vai dar para sair quase nenhum, mas fucking. Fucking waste! Que desperdício! Para tirar aqui, uau! Mas o próximo ataque que vais fazer vai ser. Morrado. 89, verdade? Vai morrer que nem um perrito. Está-nos a faltar ideias para fazer. Napalm! Mano, porquê que veio para mim? Não olhaste para vento. Hey man, the wind is... Fuck that shit. You fucked it up. 32 mais pontos a ti do que eu a ti. El perro rabioso de Portugal. Oh, leading the score. Eu acho que és tu a carregar no zero sem querer com o mindinho. Se calhar. Agora que é o que eu penso. San Pedro isn't to blame, bro. Não, o campeonato de São Pedro. É de São Pedro, you know. La pequena segunda. Fita. La pequena segunda de cheetahs. No! Não vai dar para. Aí que as pessoas assim, what the fucking. Que porcaria de tentativa. Uma antorras não quer saber, tipo. Como é que uma antorras vai fazer alguma coisa? Tens de ter aí como. Oh, não. Tem ainda. The rope. Teleporto.
Não é teletransporte. É teleporto, mas teleporto. Linha fedorenta. Don't throw the linha, please. Hey bro, I'm going to just cut and cut and cut and hide myself in the woods. Oh! I'm going to make a connection right to the sea, bro. No, you can't. No, my time it's is gone. Over. Mantorra's hiding himself. Mantorra. Estamos a falar em inglês, caralho. Exatamente, é sempre que eu estou aqui. Pequeno Mantorras, pequeno Mantorras. Efeito Mantorras. Efeito de bridge. Efeito de bridge. Olha o vento, olha-me esse vento, olha-me esse palo. Jesus. Palito. Estou só ali. Que é essa cena? Vais me empalar? Ah, oh, what the fuck? Tu acabaste de ouvir um efeito especial. Não. Oi? Foi literalmente isto. Eu fiquei com uma cara mesmo de Master Blaster. Cuidado com o zero. Não pares isso de gravar. Ei, ó, que é essa bosta, cara? Vamos ver. Oh, I'm pequeno, getting oh, it. Oh no, lo pequeno Esky, your days are counted. No, Esky. Your name is doomed. Esky the Blesky. Your name is doomed. Want to be okay. I was praying for you to not see the okay, bomb, don't bitch. Want to be okay. Don't use the bazooka, man. You. Ai meu Deus! Don't so the... run away, bitch! Oh não! Ai meu Deus! Consegui! Jogar ele é mestre! Jogar ele é mestre! Ele não morreu! Oh meu Deus! You fucking. Oh Brunito! Ajuda-me a usar a corda! Como é que se usa a corda, meu? Mas como é que se usa? É pá, mandas com. Space? Space e depois tens que tentar controlar como forma de. Guine. Como? Cara, tenta largar tipo quando vês que dá para ficares no sítio, parado. O que é mais acima? Só um bocadinho é preciso de skill. Preciso skill da build. Skill to pay the build. E como é? É no space que ele larga? É. Meu Deus, oh, não se cabeça. Oh, yes! Don't mess oh, me, not put boy. A bull, bro. You are going to eat a fucking sheep. I hope it works. Pessoal, eu espero que funcione. It will fail. Isso! Oh, your time is going. El perro rabioso. El perro de bosta. Your team is going to die, bitch. Oh, tá ali uma. Fuck. Fucking granata. Granata! Granata! Entschuldigung! Zum Fil! Pra quem jogou Call of Duty 2? Zum Fil! Entschuldigung! Warren ist Tuston! Ó pessoal, eu tava a jogar com o Bruno isto há muitos anos atrás. Era eu contra ele só no mapa e ele tava com os alemães. Eu à procura dele, o stealth, e de repente passa um gajo a saltar. Entschuldigung, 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 Zumfil. E eu tipo, a sério, Bruno? Literalmente. Eu à procura dele, pensar que ele estava escondido. Entschuldigung, Entschuldigung, aos saltos. Eu fiz questão de lhe dizer exatamente onde estava. E de costas para mim. Foi um ridículo, aos anos. Opa, que isso já foi. É daquelas coisas que são. Hey, you're trying to kill me, bro? Oh, yes. I'm going to lay the smackdown on you, bro. You wanna scare me? Look boy? At this. Humiliation. Não! Mas vais perder a vida, amigo. Fuck. É, porque é que eu falei? Porque é que eu falei? Ias morrer! E vou morrer na mesa, se calhar. E vais morrer em cima do Apu. Adeus! Adeus! Ah, sai de ter um bocadinho. Slurky! Oh, meu Deus! Slurky! Oh, Mantorras! Eu estava a cacear por razão nenhuma o meu jogador, Slurky. I love you, Slurky. Ah, isso devia ter mais um buraco maior. Oh, man, eu não posso sair daqui, meu! Usa the fucking... I am going to keep running. Pessoal, eu vou continuar a fugir, a fazer a minha... Isso olha, é uma boa forma de conseguir escapar. Vou andar a esconder. O Mantorras é o único que está vivo ainda. Mais cedo ou mais tarde. Vou ter aqui uma foto. O Mantorras é o único. Mais duradouro que a própria... Leg. Leg? Leg. Ah, leg, leg. Ah, leg, leg, leg. I move it like a slug. Estás ali, na pequena broca. Oh, la broca! Oh, you're going to fall on top of me, doll! No! You're no! Ganhei! Não sei se veio! La pulguita se afogou! Se me arrepia! What a wonderful play! Oh, what a wonderful world! I win! O Mantorras me deu a minha vida! El perro rabioso! Não sei o que é. Só sobreviveu o Apu de boi e o Mr. Smoke. Aí está, fantástico. Oh, meu Deus, eu nem sei se isto está a gravar ainda. Where can I desligou-se? Desligou-se! Oh, my God, no! Please, be recording. Não, o som está a gravar de certeza. Mas agora, pessoal, o meu menino está a desligou-se. Tipo, ele desistiu da vida. E ele, you know what?
fuck that shit, nigga. Oh, meu Deus. Eu não quero ter que ir pra dar pulguita boa, a galera também vai. Olha, você. Eu acho que o PC simplesmente desistiu. Ah, ok, parece, peraí. Eu acho que foi do jogo. Não, acho que foi mesmo do jogo. Pois, vamos para o ambiente de trabalho. Isto nem está real, sabem estar a ver neste momento alguma imagem. Isso é uma coisa random. Agora. Ai meu Deus, eu já meu aconteceu. Deus, pessoal. A minha vitória foi de forma tão fantástica a suicidar-me. Olha, mas matou o PC completamente. Tenho que fazer control alt delete, caralho. É preciso fazer control alt delete. É que, a sério, Worms Armageddon not responding, tipo. É o que faz já um jogo de 1970. Exato, em 2014. Em 2014. Pá, capaz de dar problemas. Oh, Mr. Slow. Mas foi divertido. Ei, mas sempre ainda dá para mostrar os outros jogadores. Oh, meu Deus. Meu Deus. Bem, pessoal, este foi o nosso episódio de Worms, o pequeno Armageddon, Bruno. E foi isto. Eu sou o vencedor, el perro rabioso forever. Foi a melhor morte que eu já vi na minha vida de Worms. Até ao próximo episódio, pessoal. Eu sou o Alberto. Adeus.